arriba de lo común. ¿Qué importa si Allison es más que yo? ¿No es vergonzoso el segundo lugar? Y ahora Amy's Alquiler de Autos se enorgullece en presentar a la segunda mejor banda de América. Aquí están Garfunkel, Mesina, Oz y Lisa. Con el segundo lugar del Hit Parade, Nacidos para Segundear. ¿Por qué van a nuestro concierto a abuchearnos? Daniel, lançamento. Gabriel Jesus, vem pra cima. Trauco na marcação. Jesus deu uma encostada no trauco. Tá bonito o cruzamento na segunda trave. Bateu! Gol! Oportunista, Everton! O Brasil sai na frente! O Brasil, 0 Peru. Flores, advíncula. Tentando Cueva no meio, daí pra Flores. Lá vem o Peru, a devolução pro Cueva. Tentava Guerreiro, Guerreiro pega um pênalti, é pênalti. Central do apito, Sandro Merahit. Pênalti de Thiago Silva. Boa tarde, Luiz. Olha só, a regra mudou. Isso aí pra mim é braço de apoio, tá? Teve uma alteração esse ano na regra, em que quando o jogador, ele se joga e tem o braço... Pênalti para a seleção do Peru, Guerreiro na cobrança, partiu Guerreiro, bateu o pênalti, gol! É do Peru, Paulo Guerreiro, o maior artilheiro da história da seleção peruana, empata o jogo de pênalti aqui no Maracanã, Guerreiro, 1 Brasil, 1 para a seleção peruana. Ganha Firmino, boa bola, Arthur vem para a entrada da grande área, o Brasil quer o segundo no fim do primeiro tempo, Arthur faz o toque, Gabriel Jesus ajeitou, bateu pro gol, gol! Virar na frente, segundo gol brasileiro, Gabriel Jesus, ficou livre, cara a cara com o Galiese, a festa é brasileira, o Brasil fez o segundo ainda no primeiro tempo. Arthur, Everton na entrada da grande área, driblou, botou na frente, Galiese sai do gol, deu uma tombada, é pênalti, vamos dar uma olhada, central apito, alô, Sandro Merahit, pênalti Sandro. Então, Luiz, pênalti bobo, olha só, ele desiste da bola e faz a carga somente no Cebolinha, o Cebolinha vai disputar a bola. Cebolinha está correndo na direção da bola. E olha o que, que ele faz. Faz um movimento claro, né, de se jogar contra o corpo do Cebolinha. Pênalti. Você, Richarlison. Brasil contra Peru. Richarlison contra Galiese. Richarlison bateu o pênalti. Gol! O Brasil faz o terceiro. Brasil 3, Peru 1. Prática de tonalidade, pediu a bola, pegou a bola, bateu no cantinho. O Galiese foi bem, mas ele entra muito no canto. Tira a camisa e comemora, Richarlison. Richarlison. Brasil 3, Peru 1. Mais uma vez, para um outro ângulo, uma batida precisa, perfeita. Casimiro e Alisson comemoram. Acabar. É campeão. É campeão. 3 Brasil, 1 Peru. O Brasil conquista a Copa América mais uma vez. Título brasileiro em cima da seleção peruana. Teve emoção, teve jogador expulso. Teve superação e o Brasil conquista mais uma vez a Copa América. Brasil campeão!